Boa noite, meus internautas do coração. É com um prazer muito grande que hoje eu recebo aqui na minha casa, nos nossos estúdios, o meu amigo Fábio Martins, um excelente professor de violão. Ah, não vou falar muito não, né? Falar, encher, como é que é? Ficar jogando muito confete, o cara vai se achar mais do que ele já é, né? Tá precisando, pode continuar aí, tá ótimo. Fábio, conta um pouquinho pra gente de como começou essa brincadeira do ser... Vim embora para Palmeiras, abri uma escola de música e tá aí lindo, maravilhoso, fazendo um trabalho divino, tocando num monte de banda. Conta pra gente. Pois é. Olha, é aqui? É lá? É aqui? Qualquer. Como é que é? Vou olhar para qualquer uma aqui, ó. Então, eu vim para... Eu já trabalhava aqui em Palmeiras já há um bom tempo. É, uma vez eu tava passando aqui na praça e vi o telefone da Viver Arte. E entrei em contato com a Adriana Dutra e vim fazer uma aula de canto aqui. E aí toquei uma música para acompanhar nas aulas e acabei ficando. Ela falou, vem ajudar a gente aqui. Fiquei, a Adriana foi embora e eu fiquei e estamos aqui até hoje. E nessas bandas aí, fazendo bastante show também. Agora está voltando, graças a Deus. Essa pandemia está dando uma diminuída. Gente, só para lembrar, nós dois estamos sem máscaras. Mas nós já tomamos as nossas medidas todas preventivas. Estamos a uma certa distância. O Fábio está vacinado e eu estou vacinada. Então está todo mundo assim, bem preparado para ficarmos mais ou menos assim, tá? Fábio, mas vamos parar de falar? Vamos cantar. Depois a gente conversa mais. Eu quero saber um monte de coisa assim. Marquinho, agora está faltando você e a Ingrid aqui, ó. Porque ele eu consegui já trazer ao vivo, hein? Tava mais perto. Beijo, Marquinho. Vamos lá. Agora eu sei exatamente o que fazer. Bom recomeçar, poder contar com você. Mas eu me lembro de tudo, irmão. Eu estava lá também. O homem quando está em paz não quer guerra com ninguém. Eu segurei minhas lágrimas, pois não queria demonstrar a emoção, já que estava ali só pra observar e aprender um pouco mais sobre a percepção. Eles dizem que é impossível encontrar o amor sem perder a razão, mas pra quem tem pensamento forte, o impossível é só questão de opinião. E disso os loucos sabem, só os loucos sabem. Disso os loucos sabem, só os loucos sabem. Toda positividade eu desejo a você, pois precisamos disso nos dias de luta. O medo cega os nossos sonhos, o medo cega os nossos sonhos. Menina linda, quero morar na sua rua. Você deixou saudade, você deixou saudade. Quero te ver outra vez, quero te ver outra vez. Você deixou saudade. Você sabe quem está assistindo a gente? Quem está aí assistindo a gente? Kleber Antônio Vetteri, você conhece? Opa, conheço. Esse menino canta muito, hein? Canta muito mesmo. Fera.
Semana que vem. Semana? Não, mês que vem. Ele vem no Viola Chega Caipira. Mais. Ele e o Marco e Kleber. Canta meu abração, Kleber. Banda Sensação, exatamente. Eu ia falar outra coisa. Eu ia falar uma coisa. Você ia me chamar de escatolim também? Pensei, eu ia te chamar de escatolim. Ah, apesar que eu não ia ter vergonha, né? Afinal de contas, os escatolins, não sei se você sabe, eles são meus primos, né? Sim, é com muito prazer que eu tenho a Maísa como minha prima, o Marcos como meu primo, a tia Salete, que a gente adorava muito. São pessoas que moram no coração da gente. Mas não era isso que eu ia falar, não. Eu fiquei sabendo que teve uma pessoa, um amigo meu aí, que estava com uma enxaqueca meia brava esses dias para trás. Ah, é por fim? Ah, é? Ah, então tá. Então já me cortaram, disseram que é para eu deixar essa história pro final do programa. Não perca, gente, porque essa daí é para acabar, tá? Mas, e conta para mim, Fábio, durante essa pandemia, que eu acho que foi assim um transtorno emocional pro mundo, né? Eu acho que vocês, músico, de uma forma geral, nós que trabalhamos com evento, acho que foi assim drástico, né? Gente, pensa num povinho que sofreu, hein? Eu acho que... Nós fomos os primeiros a parar e os últimos a voltarem. Voltando. E assim, ó, mesmo a gente tentando voltar com todas as restrições, tentando trabalhar os trancos e barrancos aí, muito criticados ainda. Sim. Pois é. Muita gente nem parou e a gente está tentando voltar agora depois de um ano e meio, mesmo assim, com muita dificuldade. Mas a gente está vendo cantores famosos aí... fazendo pão de alho, fazendo máscaras. Eu vi. Então, é uma coisa que, não, graças a Deus, não foi só para nós, né? Exatamente. Foi para o mundo, foi pra uma, de uma forma geral, para o mundo todo, né? Muitas percas, muitas mortes. Aqui em Palmeiras nós perdemos 116 pessoas, não é 117, não é brinquedo. Pessoas complicadas, pessoas que... A gente gostava, mas vamos largar a mão de Covid e vamos de música. Vamos de música e vamos de duas já de uma vez. Duas de uma vez. Berrenta. Essa daqui. Ah, ó, e mandar um abraço pro Nandão. Você conhece o Nandão? Nandão Viana tá lá assistindo Nandão, o nosso Nandão programa. Amigo meu, desde que a gente estudava na casa da criança junto, eu era isso aqui, ó. Pequenininho. Nandão, a gente já jogava bola junto, né, Nandão? Puxa. Nandão jogava bola com aquele. Ah, faz tempo que você não vê ele. Ah, faz um pouquinho, mas eu falo com o Nandão com certa frequência. Hoje ele não joga mais bola não, tá? não, nem eu. Depois eu te conto por quê. Ah, bom, vou querer saber. Ainda bem que eu aprendi a tocar violão, viu? Mais ou menos, né? Vamos de Cazuza? Pra que mentir, fingir que perdoou? Tentar ficar amigos sem rancor. A emoção acabou. Que coincidência é o amor? A nossa música nunca mais tocou. Pra que usar de tanta educação? Pra destilar terceiras intenções, desperdiçando meu mel, devagarzinho, flor em flor, entre os meus inimigos, beija-flor. Eu protegi teu nome por amor, em um codinome beija-flor. Não responda nunca, meu amor.
pra qualquer um na rua beija-flor. Que só eu que podia, dentro da tua orelha fria, dizer segredos de liquidificador. Você sonhava acordada, um jeito de não sentir dor. Prendi o choro e aguava o bom do amor. Prendi o choro e aguava o bom do amor. Eu protegi teu nome por amor. Em um codinome beija-flor. Não responda nunca, meu amor, pra qualquer um na rua beija-flor. Que só eu que podia, dentro da tua orelha fria, dizer segredos de liquidificador. Você sonhava acordada, um jeito de não sentir dor. Prendi o choro e aguava o bom do amor. Prendi o choro e aguava o bom do amor. Mais uma no Cazuza aqui, ó. Ah, amor da minha vida, daqui até a eternidade, nossos destinos foram traçados na maternidade. Paixão cruel, desenfreada, te trago mil rosas roubadas. Desculpa minhas mentiras, minhas roubadas. Exagerado, jogado a seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Eu nunca mais vou respirar, se você não me notar. Eu posso até morrer de fome, se você não me amar. E por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar. Até nas coisas mais banais, pra mim é tudo, nunca mais. Exagerado, jogado a seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado, jogado a seus pés, com mil rosas roubadas, exagerado. Adoro um amor inventado. Um abraço para Andréia Cristina Almeida, você conhece? Legal, que bom que você está assistindo. Andréia Cristina disse, você canta de tudo, hein? Olha lá, canta mesmo. Ele canta e encanta e faz arte, viu? Depois eu vou contar a arte dele. Precisa mesmo? Claro. Quanto que você quer? Vamos negociar isso. Não, não. Ixi, isso daí não tem preço. O Nandão tá aqui. Fábio Martins, canta uma música em homenagem aos nossos bons tempos. Oh, estamos tá aqui assistindo. Aí, Nandão, um abraço. Nandão viu? Também falou assim, ao Tonhão e a Mara, todo meu
respeito pelos 15 anos de trabalho pela nossa região. Exatamente, Nandão. Hashtag 15 anos TVNet. Ou hashtag TVNet 15 anos. Logo, logo estaremos aí com novidade para vocês curtirem. Vai ter muita coisa boa. Vai ter, acho que vai ter até Fábio Martins na nossa live. Por que não? Olha, gente, tem muita coisa. Quem? Vaguinho. Então é isso, gente. Eu acho que o povo tá gostando, o povo tá curtindo, o povo tá pedindo música. Fica aí. E vai ficando. Tem coisa boa pra vir aí. Tem fofoca pro Fábio. Ele quer negociar. Ô, Nandão, ele quer negociar comigo. O que você acha de eu fechar com ele? O negócio daquela propaganda lá da Viver Arte. Eu acho que seria uma boa, né? Aí não conta a fofoca. Aí eu não conto a fofoca. A gente chega aqui mais cedo e conta as coisas pra ela em off e ela vai contar depois. Ó. O mais gostoso é isso. Você tirou sarro em mim porque o microfone tava ligado o dia que eu tava fazendo o Marcos. Elza Bernardini. Um abraço para Daphne também, que está curtindo a gente. Ó, Daphne, vai curtindo. Dia 7 temos também uma live do Ramon e do... Esqueci o nome dele, mas é do Ramon e do Mineiro lá, que eu esqueci o nome dele. Mas ele, nós vamos arrebentar. E o Vaguinho falou assim, ó. Grande Fábio, irmão, você é um monstro na música. Que isso. Abraços a vocês da TVNet. Obrigado, Vaguinho. Vamos de música? Vamos de música. Já falamos muito. Depois eu conto a fofoca. Suia do Nandão. Exatamente, dia 7, pisei no fio. Dia 7 de setembro teremos uma live com Matheus e Ramon, que vai ser assim de arrebentar. Nós vamos fazer uma live muito bem feita para os meninos. São dois meninos estão num começo de 7 anos de carreira, mas fazendo um trabalho muito bem feito. São dois belíssimos profissionais e nós vamos estar fazendo uma live bem feita para você. Um beijo para Ramon, um beijo para todo mundo. Ah, o Átila, você conhece o Átila da... Pois é, olha lá, ó. O Átila, agora você está vendo por que era para eu estar dando aula para o Átila essa hora. Ó. Olha lá, ó. Ele assinou duas vezes a live. Então eu vou falar para você, ó. Eu ia acabar de falar aqui, ó. Amanhã nós vamos ter no Viola Caipira o Cleuciano Senna e a Rose Moreira. Aí eu vou mandar um abraço para As Palmeiras, para Odonto Estética do meu amigo Lelô, da Master Comunicação Visual, o Átila, você conhece o Átila? Claro. E um abraço para o pessoal da BS News. O Átila foi o cara que fez todas essas decorações na nossa frente. Um que pôs baita profissional e um grande amigo. Super, né? Profissional, uma pessoa maravilhosa. Mas vamos cantar? Vamos cantar. Daqui a pouco você vai trazer a Maitê, filha dele, pra tocar aqui, você vai ver só. A Maitê tá tocando? Que é isso? Eu tô vendo a Andréia aqui de violão. A Andréia também parece que tá tocando, né? E canta muito. Ah, Andréia, calma, que daqui uns dias o convite vai chegar aí pra você. Claro, não vai ficar com vergonha, não. Ó, e se ela ficar com vergonha, fala que eu venho junto. Mas não precisa, não. Toca e canta super bem, tá? O Vaguinho falou pra você tocar biquíni cavadão pra ele. Pode ser, toco. Vou caçar um do biquíni, que eu quase não gosto, né? A lua inteira agora é um manto negro. O fim das vozes do meu rádio. São 4 ciclos no escuro deserto do céu. Quero um machado pra quebrar o gelo. Quero acordar do sonho agora mesmo. Quero uma chance de tentar viver sem dor. Sempre está lá e ver ele voltar. Não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre está lá e ver ele voltar. O tolo teme a noite, como a noite vai temer o fogo. Vou chorar sem medo, vou lembrar do tempo de onde eu vi ao mundo azul. Thank you.
trajetória escapa ao risco nu. As nuvens queimam seu nariz azul. Desculpa, estranho, eu voltei mais puro do céu. A lua ao lado escuro é sempre igual. Espaço, a solidão é tão normal. Desculpa, estranho, eu voltei mais puro do céu. Sempre estar lá e ver ele voltar. Não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre estar lá e ver ele voltar. O tolo teme a noite, como a noite vai temer o fogo. Vou chorar sem medo, vou lembrar do tempo de onde eu vi ao mundo azul. Mandar um abraço também para Renata Bonvicini Zanoli, que também está curtindo a gente aí. Oi, Tchari. E um abraço para Isadora também. Deixa eu procurar aqui um biquíni enquanto isso. Um biquíni pro Vaguinho vai ficar difícil, né, Vaguinho? O biquíni não vai pegar legal se eu falar um biquíni. Você pensou, Vaguinho, com biquíni não vai ficar bom pro Vaguinho, não, hein? Vamos lá, vamos mandar um biquíni cavadão aqui pro Vaguinho. Eu já sei o que meus olhos vão querer quando eu te encontrar. Impedidos de te ver, vão querer chorar com riso incontido, perdido em algum lugar. Felicidade que transborda parece não querer parar. Não vai parar, não quer parar. Eu já sei o que meus lábios vão querer quando eu te encontrar. Molhados de prazer, vão querer beijar o que na vida não se cansa de se apresentar. Por ser lugar comum, deixamos de extravasar, de demonstrar. Nunca me disseram o que devo fazer quando a saudade acorda, a beleza que faz sofrer. Nunca me disseram como devo proceder. Chorar, beijar, te abraçar, é isso que eu quero fazer. Eu já sei o que meus braços vão querer quando eu te encontrar. Na forma de um ser, vão te um abraço apertado pra você não escapar. Se você foge, me faz crer que o mundo pode acabar. Vai acabar. Nunca me disseram o que devo fazer quando a saudade acorda, a beleza que faz sofrer. Nunca me disseram como devo proceder. Chorar, beijar, te abraçar, é isso que eu quero fazer. É isso que eu quero dizer. Chorar, beijar, te abraçar. Chorar, beijar, te abraçar. Chorar, beijar, te abraçar. Chorar, beijar, te abraçar. Oh, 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 yeah. Pelo amor de Deus, me conta do que você está rindo. O Vaguinho colocou. Eu começo a rir, ele ri do lado de cá. O Vaguinho falou que ele gostou muito, porque nós somos... não posso falar. Mas, enfim... A música que ele gosta é Biquíni de Bolinha Amarelinha. Ah. E ele diz que essa foi uma das músicas preferidas dele, do biquíni que você tocou. Sério?
Ô, Vaguinho, cara. Muito bom. Legal, cara. Que bom que eu acertei. A Renata também tá dizendo que a Isadora está mandando um beijo pro tio Fábio. Beijo. Quem mais tá aqui? O Atlan disse, obrigado pela preferência. Não é preferência, meu filho, é que você faz um trabalho bem feito e a gente só procura coisa boa para nós. E você é um dos melhores profissionais que temos dentro de Palmeiras. Não é propaganda enganosa, não. É só passar aqui na frente e ver o trabalho do menino. Gente, e vamos cantar? Precisamos acertar aquela fachada da Viverarte lá agora. Pois é, tá vendo? Você conhece a Viverarte, gente? Eu conheço. Fala bonita lá. Eu conheço. Alessio Jesus da Silva. Alessio, abração, amigão também. Boa noite, Fábio. Sucesso a você. Grande abraço. Alexandre Garcias. Albatera. Fala, Fábio. Cara, sensacional. Cara, parceiraço, Alexandre. Abraço, meu amigo. Isso é gostoso, né? A gente fica aqui... E o pessoal mandando abraço, curtindo. Poxa, que legal que esse povo tá, o gostoso é que o pessoal acompanha, eu né? Eu não canto nada e esse povo tá assistindo. Eu, que vergonha. Pra canta Deus. Nada, o quê? Olha, esse menino, ele foi um... Nós fizemos um home officer, né? E foi o único que, de primeira, acertou assim, o som, acertou a imagem. Oh. Foi perfeito. E eu acho que nós nos divertimos muito aquele dia. Foi muito bom. Tem umas historinhas daquele dia também, não sei se eu te conto depois. Vamos ver. Olha, aqui tem o Miguel Zampar também. Oi, também estou. Oi, aqui prestigiando. Muito bom, Miguel. Miguel, abração. Vamos continuar prestigiando, vamos passando para os amigos, vamos passando para os vizinhos, porque tem que curtir, porque daqui, dia 12 de outubro, tem... 15 anos de TVNet e tem surpresa para vocês. Calma que logo... Lançamento amanhã. Amanhã nós já vamos começar a lançar alguma coisa. Andréia, canta muito. Agora nós estamos esperando você. Eu tô vendo você com essa foto de violão aí. Eu vou passar aí na tua casa os convites que você me fez e me pôs em grandes frias. Agora eu também vou pôr você, tá? Beijo, minha amiga. Vamos lá, Fábio, vamos de mais duas músicas? Vamos de Zé Ramalho, então. A Mara que me deu essa dica aqui, ó. Tá com Zé Ramalho. Eu falei, bora. Eu tenho esperança que um dia as vozes graves voltem a fazer sucesso. Que aí eu vou ter mais espaço, não? Eu desço dessa solidão, espalho coisas sobre o chão de giz. A meros devaneios tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais de folhas a miúdes. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Eu vou te jogar num pano de guardar confetes. Disparo balas de canhão, é inútil pois existe um grão vizir. Há tantas violetas velhas sem um colibri. Queria usar, quem sabe, uma camisa de força ou de Vênus. Mas não vão gozar de nós, apenas um cigarro. Nem vou lhe beijar, gastando assim o seu batom. Agora pega um caminhão. Na lona voa nocaute outra vez.
pra sempre fui acorrentado no seu calcanhar. Meus 20 anos de boy, that's over baby, Freud explica. Não vou me sujar fumando apenas um cigarro, nem vou lhe beijar gastando assim o seu batom. Quanto ao pano dos confetes, já passou meu carnaval. Isso explica porque o sexo é assunto popular. No mais, estou indo embora. No mais, estou indo embora, baby, baby. No mais, estou indo embora. No mais, e vamos de Engenheiros do Havaí, ó. Pra ser sincero, não espero de você mais do que educação, beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, apenas bons amigos. Pra ser sincero, não espero que você minta, não se sinta capaz de enganar quem não engana a si mesmo. Nós dois temos os mesmos defeitos, sabemos tudo a nosso respeito. Somos suspeitos de um crime perfeito, mas crimes perfeitos não deixam suspeitos. Pra ser sincero, não espero de você mais do que educação, beijo sem paixão, crime sem castigo, aperto de mãos, apenas bons amigos. Pra ser sincero, não espero que você me perdoe por ter perdido a calma, por ter vendido a alma ao diabo. Um dia desses, um desses encontros casuais, talvez a gente se encontre, talvez a gente encontre explicação. Um dia desses, num desses encontros casuais, talvez eu diga, minha amiga, pra ser sincero, prazer em vê-la, até mais. Nós dois temos os mesmos defeitos, sabemos tudo a nosso respeito. Somos suspeitos de um crime perfeito, mas crimes perfeitos não deixam suspeitos. O Tonhão perguntou pra mim, você passou na frente da câmera? Eu falei, não, eu passei por baixo, por isso que o Fábio tá rindo. Não, ele me põe numa situação que ainda me pergunta, você passou na... Não, por isso que o Fábio tá rindo. Ô Fábio, ó, nós também estamos com o pessoal lá no YouTube curtindo a gente, a Gi Leal, a Camila Daronco, o Luciano Alves, a Viviane Oliveira. Oh, dá tempo ainda, ô Lu, corre aqui, cara. Um carrom aqui, ó. Ó, dá tempo, dá, ainda falta meia hora de programa. Ô, Lu, dá tempo, hein? E vamos
Amanhã tem lançamento e fique ligado. Hashtag TVNet 15 anos. Amanhã tem novidade, hein? E nós vamos para um pequeno intervalo. Não saia daí, não. É coisa de 2 minutos. É vapt-vupt. O Fábio vai voltar com muito mais coisa gostosa. E aí eu vou contar a fofoca. Vamos negociar isso aí. Nós temos um intervalo agora para negociar. Em Palmeiras, uma loja diferente que combina com você. Ângela Baldo, moda top. Moda feminina, masculina e infantil. Além de lingerie, produtos de beleza da Natura, Avon e Jequiti. E toda a linha de roupas plus size. Ângela Baldo, moda top. Venha conferir. Lindos modelos e marcas incríveis pra você. Roupas de qualidade e preços baixos. E no preço à vista em 3 vezes no cartão. Ângela Baldo, moda top. Rua Santa Cruz, 644, ao lado do Varejão Cruzeiro. WhatsApp 99594 3530. Siga no Facebook e Instagram. Combustível de primeira você pode contar, sempre pronto pra atender você. É só parar, tem conveniência com tudo que você precisar. Rede Maxi Petrol, venha pra cá. Rede Maxi Petrol, tem aquele atendimento. Rede Maxi Petrol, conveniência e combustível, esse é o lugar. Rede Maxi Petrol, sempre pronto pra atender você. Gesso Firmino, uma equipe de profissionais qualificados para decoração em gesso. Trabalhamos com revestimentos, forros, molduras, divisória em drywall, paredes 3D, além de forro em PVC e pintura residencial e comercial. Gesso Firmino, orçamento sem compromisso. Gesso Firmino, trazendo beleza e economia para a sua construção. Fone 19 992 15 2143. Em Santa Cruz das Palmeiras. A Vantajosa, uma loja completa para atender o seu bom gosto. Enxoval, cama, mesa e banho. Linha completa de confecções masculina, feminina e infantil. Calçados das melhores marcas. Linha completa de brinquedos e facilidade de pagamento em até 10 vezes nos cartões. A Vantajosa, Rua Santa Cruz, 592, no centro de Santa Cruz das Palmeiras. Você que já esteve no céu, foi tudo divertido pra você. Chega a hora então de provar tudo que existe. Tira agora o sapato, jogue tudo pro alto. Sinta o chão. Aprender a andar descalço num mundo de asfaltos e sem coração, até que o mundo gire ao seu redor. Churu-chu, churu-chu, churu-chu-chu, churu-chu. Obrigado por passar, já estou de saída. Tem alguma coisa nova pra fazer? Vamos lá então, ter um dia diferente. Eu só quero curtir, ficar à toa, viver numa boa. E você quer respostas, exige provas, músicas novas, até que o mundo gire ao seu redor. Vão falar que você não é nada, vão falar que você não tem casa, vão falar que você não merece, que anda bebendo e está perdido. E não importa o que você dissesse, se seria desmentido. Vão falar que você usa drogas e diz coisas sem sentido. Se eu for ligar, pro que é que vão falar? Não faço nada. Procuro tentar entender, porque sou importante pra você, já que é bem melhor ser importante pra si mesmo.
Eu não quero mudar, ser mais discreto, ser mais esperto. Já cansei de proposta, dar respostas, ter que dar certo. Até que o mundo gire ao seu redor. Vou falar que você não é nada. Vou falar que você não tem casa. Vou falar que você não merece, que anda bebendo e está perdido. E não importa o que você dissesse, se seria desmentido. Vou falar que você usa drogas e diz coisas sem sentido. Se eu for ligar, pro que é que vão falar? Não faço nada. Essa música é muito linda, né? Muito, muito boa. Adoro Capital. Deixa eu aproveitar aqui e consertar, porque eu falei o nome da odontologia estética errada a primeira vez. Me desculpa, Lelô. E, ô, Fábio, vamos contar fofoca? Meu Deus. Então, eu tenho um amigo que estava com uma enxaqueca esses dias para trás. Sim. E, de repente, ele tomou 30 gotas de um remédio e mandou para a namorada. Esse remédio não é para dor de cabeça? Não, esse remédio é para tirar bicheira da unha. Gente, Fábio, eu não acredito que você fez isso. Por isso que os homens vivem menos, né? Não lê nada, não lê. Olha lá, vai esse mesmo, né? Direto na boca, sem água, sem nada. Ai, e amargo, não é? É, gostoso ele não tava. Mas é bom, tirou. Só fiz tirou besteira esse final de semana. Tirou, voado, tirou a bicheira do estômago. Pronto, a gente já e passou a dor de cabeça, pelo menos? Ah, passou, eu fiquei preocupado. Será que eu vou morrer? E passa, a dor de cabeça passa. Olha, gente, aqui a gente ganha pouco, mas a gente acaba se divertindo muito, tá? Aí eu comentei que hoje o Nandão não vai mais jogar bola com você. Verdade, conta do Nandão aí. O Nandão tá enorme, o Nandão tá gordo, ele não vai conseguir mais, ele não consegue mais correr, não. Ele vai me matar a próxima vez que ele me encontrar. Nandão. Mentira, ele não tá gordo, não, ele tá bonito. Mas jogar bola não dá mais conta, não. Vocês falaram que eu tô gordo, eu fiquei... Não tá mais... Cristão. Não dá mais conta de jogar bola, não. Eu tenho quase certeza. Você acha que joga, Toel? Olha o amigo também, ó. Tá perdido, Nandão. Aqui você só arrumou companheiro. Os filhos da puta ficam pra mais tarde. Vamos de muda? Vamos de música. De muda não, de música. Agora a gente nem bebeu ainda, né? Ah, tá. O Tonhão vai me matar se eu não ficar falando isso aqui. E amanhã tem lançamento. Muito gente boa vai vir aqui pra fazer o lançamento aqui. Vai passar um monte de coisa boa. Fique ligado. Hashtag TVNet 15 anos. Você vai gravar isso também, né? Oh, posso divulgar minhas redes também? Ó, oh, faz favor! Eu preciso mexer nas minhas redes sociais, eu fico abandonado lá, ó. Meu Instagram, Fábio Martins FM. E, aliás, tudo, viu? Facebook, YouTube, é tudo Fábio Martins FM. De vez em quando eu posto alguma música tocando e cantando, uma mais produzida, mais bonitinha. E eu posto algumas coisas de aulas lá também. E vamos de música, vamos lá. Segue lá, hein? Instagram, Fábio Martins FM. Levava uma vida sossegada. Gostava de sombra e água fresca. Meu Deus, quanto tempo eu passei sem saber. Foi quando meu pai me disse, filho, você é ovelha negra da família. Agora é hora de você assumir e sumir, baby, baby. Não adianta chamar ou não.
quando alguém está perdido, procurando se encontrar. Baby, baby, não vale a pena esperar ou não. Tire isso da cabeça, põe o resto no lugar. Levava uma vida sossegada, gostava de sombra e água fresca. Meu Deus, quanto tempo eu passei sem saber. Vou cantar direito agora, vai. Foi quando meu pai me disse: filha, você é ovelha negra da família. Agora é hora de você assumir. Baby, baby, não adianta chamar quando alguém está perdido, procurando se encontrar. Baby, baby, não vale a pena esperar ou não. Tire isso da cabeça, põe o resto no lugar. Vamos mandar um abraço pro Cleiton Reis, que também tá mandando. Fábio, meu grande mestre. Cleiton, parceiraço, cara. E nós acabamos de falar mal de uma menina aqui agora há pouco. Ela também está assistindo você, Fábio. Que legal. A Elis Paiva. Ah, falando mesmo. Nós vamos estar esperando você dia 14, hein? Eu sei que eu não tô aparecendo, eu não quero aparecer agora. Dia 14, nós vamos estar esperando a Elis aqui, dia 14 de setembro. Bora pra cá, Elis. E a Luciana Martins também. Oh, você canta muito. Obrigado, tia. Ah, é tia. Tia puxa saco, não vale. Não. Vamos de música? Vamos de música, vamos de música. Ainda vai levar um tempo pra fechar o que feriu por dentro. Natural que seja assim, tanto pra você quanto pra mim. Ainda leva uma cara pra gente poder dar risada. Assim caminha a humanidade, com passos de formiga e sem vontade. Não vou dizer que foi ruim, também não foi tão bom assim. Não imagine que te quero mal, apenas não te quero. Ainda vai levar um tempo pra fechar o que feriu por dentro. Natural que seja assim, tanto pra você quanto pra mim. Ainda leva uma cara pra gente poder dar risada. Assim caminha a humanidade, com passos de formiga e sem vontade. Não vou dizer que foi ruim, também não foi tão bom assim. Não imagine que te quero mal, apenas não te quero mais. Não te quero mais, não mais. Abra suas asas, solte suas feras, caia na gandaia, entre nessa festa. Me leve com você, os teus sonhos mais loucos. Eu quero ver seu corpo lindo, leve e solto. A gente às vezes sente, sofre, dança sem querer dançar. Na nossa festa vale tudo, vale ser alguém como eu.
como você. Dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dance até sem saber dançar. Eu disse dance bem, dance mal, dance sem parar. Dance bem, dance até sem saber dançar. A gente às vezes sente e sofre dança sem querer dançar. Na nossa festa vale tudo, vale ser alguém como eu, como você, yeah, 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 yeah. Você sabia que essa música era... Só tô cantando música com história aqui hoje. Olha lá, tudo... Você nem contou porque a ovelha negra da Rita Lee tem uma historinha pelo jeito, hein, pela sua cara. É, a ovelha... Agora, essa daqui é das Frenéticas. Então, essa música que você acabou de cantar era a abertura do programa do Tonhão, quando o Tonhão fazia programa na Rádio Tambaú. Ah, é? Oh, cara, não sabia. Que legal. Ah, tô acertei mais uma, ó. Imagina, eu não sei porque eu tenho 27. 27 de Palmeiras, né? De Viver Arte. E uma grande cara de pau. Mas o Ovelha Negra é uma música que eu falo que sou eu mesmo, tá? Porque eu sou a única ovelha negra lá em casa. Lá em casa todo mundo é muito certinho, todas vão pra igreja, todas rezam. Eu também vou, lógico. Mas eu sou aqui. Xingo, que mando a merda, que tem que falar aquele monte de coisa, que tomo cerveja, que faço tudo que eu tenho direito, que eu não tenho, faço também. Brigo com a minha mãe, brigo com a minha filha, brigo com todo mundo. E eu sou a ovelha negra lá de casa. A ovelha, é isso, então. Ovelha negra branca lá de casa. Faz umas caras aqui, aí eu rio no meio da música, depois eu fico... Ah, mas você também tem que fazer umas coisas que não tem jeito, né? Não tem. Precisava. Mas olha lá, tem bastante gente aqui curtindo a gente. E olha, a gente vai esperar mais um pouquinho, o Fábio vai tomar mais uma aguinha. E amanhã nós vamos ter Rose e Cleuciano, Rose Moreira e Cleuciano fazendo um mega show. Amanhã nós vamos fazer um regaço, mas um regaço. Sabe aquela coisa assim, pra já dar abertura no... Preparando. 15 anos da TV Net? É o esquenta. É o esquenta da TV Net. Por isso que eu coloquei lá na propaganda que eu não ia tocar sertanejo. Gente, amanhã vocês vão ter uma chuva de sertanejo aqui. Não, imagina, que eu vou pelo meter amor. A cantar sertanejo no meio desse povo, não. Eu falei pro Tonhão, o meu menino fez assim, eu não vou na live. Eu vou ter que falar, né? Eu não vou na live, não. Por quê? Porque só vai ter... Pronto, falei, Tonhão, escapou. Mas só vai ter sertanejo. Eu falei, não... Amanhã é. Agora amanhã é sertanejo. Sim, então, por isso que eu falei, os dois cantam demais. Eu não vou cantar sertanejo. Então, sertanejo é amanhã, gente. Tá? Então, hoje então, não. Então, hoje é só. Teve uma moça que pediu pra você que tocar Conceição. Meu Deus! Sério? Uai, ela pôs no seu, na sua postagem. Então, eu tenho costume de, olha, às vezes eu até ela, inclusive, ela chama a Conceição. Ela pediu para que você... Você viu não, como eu... Calma aí. Não foi a Yolanda, não? Yolanda! A Yolanda. Exatamente. Yolanda, eu errei Yolanda. O nome. Aí, você ia ter que ir de Calbi agora. Assim. Eu tô falando que eu toco Conceição. Eu sou doida para trocar os nomes mas de música. Eu não vou tocar a música errada. Eu vou errar que ela vai ficar brava comigo. Então, mas depois ele tenta tocar, nem que foi um pedacinho. Desculpa, Dona Yolanda, eu já errei até teu nome. Nossa, chamou de Dona Yolanda, agora tá perdida. Tá enrolada comigo. Vamos de música. Vamos de música, vamos de música. Vamos de duas já. Duas. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento,
e o sol quarando nossas roupas no varal. Na bruma leve das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal. No teu cavalo, peito no cabelo ao vento, e o sol quarando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido, eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu virias numa manhã de domingo, eu te anuncio no sino das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. La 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 ya la ya la ya la ya la. Alceu Valença. Olha que gostoso aqui, ó. Sebastião Ubaldo mandando um abraço pra você. Sebastião. A Simone Fiore, você conhece a Simone Fiore? O Rony e a Nayara Siqueira mandando um super beijo, que você tem uma super interpretação. Olha que chique. Legal, obrigado, valeu. A Dani Aguiar, você conhece a Dani, pai? Ô, Dani, essa semana eu vou passar aí pra gente conversar, minha amiga. Já fui aí hoje, mas vou de novo. Agora, o Adriano Misael, você conhece? O Adriano tá aí também? Tá aqui também. Todo mundo aqui curtindo o Fábio. Adriano, o Adriano Misael colocou assim: parabéns, todos os cantores da nossa cidade, que Deus proteja e abençoe sempre. Muito sucesso a vocês. Parabéns, Tevenete, pelos 15 anos. Obrigado, Adriano. Muito obrigado mesmo. A gente agradece de coração. A gente estava contando com o teu filho. A gente estava contando com o Lucas para estar vindo cantar. Mas, pelo jeito, acho que não deu muito certo. Mas esquenta a cabeça, não, que não vai faltar a oportunidade da gente trazê-lo aqui. Com certeza, o Lucas é um menino que mora no nosso coração. Você sabe disso. E Lucas agora é... Ribeirão Pretano. Ai, tá chique o menino. O primeiro passo ele deu. Vambora. Tá pra frente, certo. Pra cima. Se Deus quiser. É, eu costumo dizer que agora pra ele só um pulinho pra ele chegar em Goiás. Porque chegou em Goiás, ele destampa no sertanejo, aí acabou, não consegue. Talento, gente torcendo por ele aqui em Palmeiras, eu tenho certeza que tem. Salles Viola, você conhece Salles, o Salles Viola? Parabéns, Fábio. Uma beleza, né? Ó, se o Sebastião Ubaldo está assistindo, minha mãe também deve estar. Então, um abraço pros dois aí, Sebastião e minha mãe. É isso aí. E vão de moda? Vamos lá. Vão de moda não, vão de música, porque moda é só amanhã. Moda é amanhã, moda é amanhã. Ó, colocaram uma foto minha com viola lá, mas não foi eu não, viu? Alguém colocou ali, ó. Eu vou falar uma coisa. Igual. O negócio é o seguinte, o Tonhão acha que porque tem corda é tudo a mesma tudo coisa. Igual. É porque o deles aqui tá faltando uma aqui, ó. Eu tenho um violão aqui do meu lado, falta cê uma. Você sabe quem quebrou? Igual, a mesma coisa. Você sabe quem quebrou a corda desse violão, meu? A Rose Moreira. Eu ia falar que tinha sido o Cleuciano. Então foi a Rose Moreira. Ela foi num churrasco, encheu o caneco e estourou a corda do meu violão. E eu não comprei outra até hoje, porque eu não sei que corda que é, porque eu não toco violão. Nem quero aprender. Ô, Rose, arrebentou a corda ré. Passa aqui pra trocar, viu? Vamos lá. Se meus joelhos não doessem mais diante de um bom motivo que me traga fé, que me traga fé,
Se por alguns segundos eu observar e só observar a isca e o anzol, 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 ainda assim estarei pronto pra comemorar se eu me tornar menos faminto. Que curioso, curioso, o mar escuro trará o medo lado a lado com os corais mais coloridos. Valeu a pena, ei, ei, valeu a pena, ei, ei, pescador de ilusões, sou pescador de ilusões. Valeu a pena, ei, ei, valeu a pena, ei, ei, pescador de ilusões, sou pescador de ilusões. Se eu ousar catar na superfície de qualquer manhã as palavras de um livro sem final, um livro sem final, sem final, sem final, final. Valeu a pena, he, he, valeu a pena, he, he, sou pescador de ilusões, pescador de ilusões. Valeu a pena, he, he, valeu a pena, he, he, pescador de ilusões, sou pescador de ilusões. Valeu a pena, pescador, valeu a pena. A Miriam Regina Prudenciato também está assistindo a gente. Oi, disse: tio Fábio, show sempre. Ah, que legal, obrigado, tia Miriam. Gostoso isso, né? Gostoso a gente receber elogio, né? Bom demais. Eu falo que às vezes o confete faz a diferença na vida da gente. É, a gente precisa, viu? Pode, pode jogar que a gente gosta. Gente, não sai daí não. É mais 2 minutinhos de intervalo que eu também preciso pagar o leite das minhas crianças aqui em casa. E o Fábio também, né, Fábio? Também. E depois o Fábio passa os contatos de novo. Passa o endereço da Viver Arte pro pessoal ir lá. Eu já sei onde é, porque eu vou lá buscar figo todo ano, não tô nem aí. E esse ano não vai ter figo porque ele não podou. Mas tudo bem. Mas daqui a pouco o Fábio volta com mais música. E vamos para um pequeno intervalinho. Já já a gente está de volta. Fica aí. Ateliê Arte é uma empresa comprometida com a qualidade e o prazo de entrega. Atendendo Santa Cruz das Palmeiras e região. Ateliê Arte. Lajes treliçadas de H8 até H30. Em lajotas cerâmicas e lajotas em isopor. Poste de alambrado. Blocos de concreto. Vergas, pérgolas. Batedor para rodas. Kit túmulos. Ferros para construções. Ferragens armada em qualquer medida. Sapatas para base de estruturas metálicas. Tubo soldável. Esgoto Tigre, Treliarte, atendendo desde as pequenas obras até obras de grande porte. Rua Roberto Frizanco, 437, na Vila Guilherme. Fone 19-3672-0705. WhatsApp 19-996-187959. No mundo dos negócios, segurança tem nome. SCPC. Informação tem nome.
SCPC. Tecnologia tem nome. SCPC. Tranquilidade tem nome. SCPC. Serviço Central de Proteção ao Crédito. O maior banco de dados sobre análise de riscos e proteção ao crédito no Brasil. Este é um dos serviços oferecido pela Associação Comercial Empresarial de Santa Cruz das Palmeiras. Maiores informações, disque 3672-2302. A Drogaria Farmelhor em Santa Cruz das Palmeiras trabalha para que os clientes sejam sempre satisfeitos, oferecendo diariamente qualidade e eficiência. Receba os produtos no conforto da sua casa. Disque 3672-1941. Drogaria Farmelhor. Faz bem para a sua saúde. Faz bem para o seu bolso. Duas unidades em Santa Cruz das Palmeiras. Rua Santa Cruz, 657. E Avenida 15 de Novembro, 548. Em Tambaú, Rua Doutor Alfredo Guedes, 311. Em Casa Branca, Rua Coronel José Júlio, 650. Pra ficar muda, faz cara de mistério. Tira essa bermuda que eu quero você sério. Dramas de sucesso, mundo particular. Solos de guitarra não vão me conquistar. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. O que você precisa é de um retoque total. Vou transformar o seu rascunho em arte final. Agora não tem jeito, cê tá numa cilada. Cada um por si, você por mim e mais nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Vem que eu te ensino como ser bem melhor. Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Vem que eu te ensino como ser bem melhor. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Pois é, como eu sempre digo, tudo que é muito bom acaba durando muito pouco, né? A gente podia ir até lá para meia-noite, uma hora e ia facinho, facinho. Mas, gente, eu gostaria de agradecer a todos os nossos internautas que estiveram com a gente aí até agora, curtindo o Fábio. Um beijo no coração de cada um de vocês. Que Nossa Senhora Aparecida e o Padre Donizete abençoem o lar e a vida de cada um de vocês, a sua, Fábio. Amém. E que Deus continue dando força para a gente fazer o que a gente gosta, trabalhar no que a gente sonha. Porque tudo que é sonho e faz com vontade, a gente consegue vitória. E vitória vem sempre. Fábio, eu deixo aberto o espaço para que você faça seus agradecimentos. E eu quero que depois você cante uma música para mim. Ai, meu Deus do céu. Eu quero que você cante a Dona para mim. Canto, pode ser. Ó, pessoal, então eu trabalho lá na Escola de Música Viver Arte. Se alguém quiser aula de violão, guitarra, viola caipira, ukulele, piano e teclado, pode procurar eu tanto no Instagram, Fábio Martins FM, Facebook também, Fábio Martins FM. A Viver Arte também tem o Instagram e o Facebook dela. Então, se eu ficar sumido lá, vocês me puxam a orelha. YouTube também, Fábio Martins FM, e o telefone 99240-3407. Agora com os shows começando a voltar,
tá? Você pode chamar também. A gente tem um esquema que faz, nós somos o trio de três, um nome bem criativo, inclusive. Eu, o Luciano e o Fred, a gente faz um esquema de um som bem legal. Esse sistema que eu estou sozinho aqui hoje, mas com banda, fica bem show. Se quiser, contrata nós também. Estamos precisando pagar umas continhas lá, viu? E vamos de música? Vamos de Dona. Olha, ela pediu Dona, gente. Dona, desses traiçoeiros, sonhos sempre verdadeiros. Dona, desses animais, dona dos seus ideais, pelas ruas onde andas, onde mandas todos nós. Somos sempre mensageiros esperando sua voz. Teus desejos uma ordem, nada é nunca, nunca é não. Porque tens essa certeza dentro do seu coração. Tam, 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 batei na porta, não precisa ver quem é, pra sentir impaciência do seu pulso de mulher. Um olhar me atira à cama, um beijo me faz amar. Não levanto, não me escondo, porque sei que és minha dona. Dona desses traiçoeiros, sonhos sempre verdadeiros. Dona desses animais, dona dos seus ideais, não há pedra em seu caminho, não há ondas no teu mar, não há vento ou tempestade que te impeçam de voar. Entre a cobra e o passarinho, entre a pomba e o gavião, o teu ódio, o teu carinho nos carregam pela mão. É a moça da cantiga, a mulher da criação, umas vezes nossa amiga, outras nossa perdição. Um olhar na... um beijo me faz amar. Não levanto, não me escondo, porque sei que és minha dona. Oh, dona! E boa noite a todos, ficam todos com Deus. Até amanhã, se Deus quiser, no Viola Caipira com a Rose Moreira e o Cleuciano Senna. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus. Obrigado, Fábio. Obrigado, tchau, tchau.